Pronta pra ir? Aí está você. Conseguiu? Deu tudo certo? Claro que deu certo. Você voltou pra cá a salvo. Espero não ter dado muito trabalho. Não está dissipando? Máquinas estranhas. Como funciona? Isso é só energia. Oh, se você diz... E o que acontece agora? Isso gera energia para ventilação. Ventilação? Que palavra mais engraçada. O que é isso? Isso serve para fazer a Yavá sair. É só observar. Preciso iniciar o sistema. Aí deve funcionar. Deve? Gosto do seu otimismo. Tá legal. E agora? Deve ter um painel de controle em algum lugar, né? Preciso ativar mais dutos de ventilação, mas deve funcionar.
Desculpa, volto já. Eu acho que ele fazia um chá com isso, na verdade. É, faz sentido. Com espinho, ah, isso pode dar certo. Que isso? Tap com um? Não sei, não. Deve ser algo que o Siul achou. Mas isso, o símbolo... Até que é bonitinho, eu acho. Tem vários desses espalhados por aqui. Tem mais? Tap, bem aqui. Isso não faz sentido. Eu tenho que achar essas coisas. Tudo lá na Yavá. Mas, espera um pouco. Espera. Prontinho. Consegui. Só dá pra uma pessoa. Fica pra você. Você merece saber o que aconteceu com seu povo. Tomara que dê certo. Siul nunca errava. Pode passar pela Yavá agora. Sem risco. Eu apostaria a minha vida nisso. Esse símbolo do Tap. Lembra onde viu isso? Sim, nas planícies. Uma rocha, com árvores caídas, retorcidas por asas de metal. Boa sorte. Acredito piamente em você.
Nor, Siul faleceu, mas Okul, que é Kamatiri, tá me ajudando. Além disso, achei um logotipo estranho da RDA na oficina de Siul. Tap com 1. Sabe o que significa? Nor, tá na escuta? Sim, tô aqui. É isso que eu vejo. Nos meus pesadelos. Quê? Não tô entendendo. Eu vejo esse nome. Tá escuro e aí um clarão ilumina. Eu nunca soube o que isso significa. Nada disso faz sentido. É longe demais da nossa escola. Não consigo lembrar. Só sei que eu tava lá. Ficava numa montanha ou... não sei. Isso deve significar algo. De alguma forma estamos conectados ao lugar. Sim. Você precisa encontrar. O Kul me disse que Siul encontrava coisas velhas da RDA. Tô indo pra lá agora. Você acha que é a Tap com 1? Pelo jeito vou descobrir.